Agora que eu vi, tá com uma película. Tá. Ó. Eu não vi. Mas você vai pra película, sério que você vai passar paninho no drone? Não, tô vender. Porque ele suja muito. Ah, tá. O Lambi, ele passa camiseta. No Fernando não rola. Ah, entendi. A qualidade é aquela, é barato. Mas a qualidade... Ô, tá lá no canal, que o pessoal tá querendo. O Nilson, o Lincoln, pô, desligou aqui, não vai rolar amanhã, eu acho. Oi?
Eita Tem uma porra! galera vindo aqui, ó. Então, eles estão amanhã aqui.